know I try, but I don't do too well with apologies. Bom dia, gente, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer uma coisa diferente aqui no canal. Eu vou levar vocês para fazer um passeio turístico aqui no Rio de Janeiro. E nós vamos subir uma trilha que é a famosa Pedra da Gávea. Muita expectativa, porque eu já moro no Rio há muitos anos, nasci aqui no Rio e nunca fui na Pedra da Gávea. Então acredito que tem muitos de vocês aí também que nunca passaram por essa experiência. Sim, como tá no verão, dias lindos e maravilhosos aí com muito sol, por que não aproveitar a natureza e fazer esse passeio? Que tal o Júnior também vai embarcar nessa aventura comigo? Estou com muito medo, ele vai me ajudar. Ele já falou que eu estou maquiada, mas gente, tô falando sério. Só usei quatro coisas. Eu usei um BB Cream, que é da Natura, que tem filtro solar de 30 e ele é multi-benefícios, então usei, né, pra proteger a minha pele. E fiz um delineado gatinho que não podia faltar. Gente, isso é um blush, o que mais? Isso não é maquiagem, né? Isso é um só pra, né, a gente não ficar com a cara lavada aqui, né? Pra me apresentar com a cara lavada pra vocês. Mas é isso, eu vou passando as informações pra vocês no decorrer do caminho. Eu tô saindo aqui de Jacarepaguá, deu mais ou menos aqui no GPS, que hoje é dia de sábado, né, são agora 7h14, deu que a gente vai chegar em quanto tempo? Meia hora, tá aqui marcando 7h43. E a gente viu que o acesso é, você pode ir tanto pela Barra, pelo Itaiangá, né, e São Conrado. E a gente colocou aqui no um dos acessos que a gente pesquisou no, na internet, aí no Google, que é a estrada do Corimã. Estrada Corimã 936. Lá que é o acesso para subir lá a trilha. E aí vamos ver como é que vai acontecer aqui no decorrer. Vou mostrando pra vocês, tá bom, gente? Que até que a pouco. Então, gente, falta mais ou menos uns 15 minutos pra gente chegar. Assim, o tempo tá ótimo, apesar de ter muita gente indo pra praia, que é um sábado que tá ensolarado, tá muito bonito o dia aqui. Só pra falar com vocês de novo, pra falar o que, que a gente tá levando. Então a gente tá levando água, mais ou menos o que? Uns 2 litros de água pra cada um. Não sei se isso é o suficiente, porque assim, são 2 horas e meia de trilha, né, pra subir toda ela e 2 horas e meia pra voltar. Então, lá em cima você precisa de água para beber. Dizem, meu marido tá dizendo aqui que tem água lá em cima, né? Não sei, mas é bom prevenir, porque tem uma trilha, tem um caminho grande para você percorrer aí, então você precisa de água. Tô levando aquele repositor I9, tipo, também parecido com Gatorade. Tô 4 sanduíches natural. A gente comprou e fez aquela pastinha de atum para dar uma sustância boa aí. Eu tô levando maçã, né, uma fruta. O que mais que a gente tá levando? Lembrei. Precisa levar repelente. Muito. Porque lá tem muito mosquito. Imagina, você tá subindo uma pedra e um mosquito te picando. Não dá, né? A carrasqueira. Papel higiênico, bom, importante. Então acho que é isso. Então daqui a pouco eu chamo vocês. Aqui, daqui, ó, vou mostrar um pouquinho que já dá pra ver lá, ó. A Pedra da Gávea, vou mostrar pra vocês. A gente entrou aqui, tá subindo uma ladeira aqui, ó. Essa ladeira aqui é de um condomínio, né, Júnior? É bem. Um portãozinho verde. Aí a gente conversou agora com um cara, o rapaz que fica na guarita, o senhor, e ele disse que isso aqui é a madrugada inteira, já tem 50 carros lá em cima desde 5 horas da manhã. Acho que a gente tá vindo um pouquinho tarde. Nossa, é bem íngreme, olha. Ui! Gente, mas não tem comparação com nada, assim, você tirar um dia pra curtir a natureza, fazer uma trilha. Muita gente
vem pra cá pra dormir, né? Passar a noite aqui. Que dizem que melhor do que a trilha da Pedra da Gávea você passar a noite lá. Ih, vem carro de tudo que é lado. Olha isso, gente. Tem que tomar muito cuidado. Vai devagarzinho aí. Bem tranquilinho. O pessoal sobe de táxi. Você pode também deixar o carro lá embaixo e subir de táxi. Começamos a trilha aqui, gente. Começamos. Pra quem quer fazer exercício, uma ótima caminhada, hein? Gente, não é mole isso aqui não, tá? Mas a vista, a gente não chegou ainda. Como, quanto tempo de subida já? Olha essa vista. Uma hora e meia de subida. Eu tô exausta. Não é fácil a trilha. É bem difícil, bem pesada. É bom você estar com bom preparo físico para fazer isso aqui. Mas olha aquilo dali, gente. Olha aquilo dali. Olha isso. Estamos quase chegando. Falta pouco. Gente, aqui já é a Carrasqueira. O pessoal subindo ali, ó. A Júlia tá aqui. A gente vai começar a subir agora. Eu vou tentar, né? Vambora. Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. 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 Olha a vista aí, gente. Dá um alô aí, mano. Olha lá, gente. Asa Delta lá. Pra lá é a pedra, minha, né? Da gata Gávea. Se superou hoje, hein? Gente, parabéns, vale muito a pena, que vista. Agora a gente vai lá na cabeça do imperador e dizem que lá tem o banquinho da coragem. Vamos ver se vou ter coragem, gente, de sentar no banquinho. Tô muito exausta, vamos continuar aqui a trilha. Mas a vista não tem palavras, eu acho que é uma coisa assim esplendorosa mesmo, não tem palavras. Arrebatador, senhores. Que coisa linda. Maravilha. Chegamos aqui na cabeça do imperador, só que a gente já desceu a cabeça. Desceu aqui um lugar bem. Mostra aí o lugarzinho que a gente desceu. Quero ver como é que vai ser pra subir. Mas é, parece, olhando assim, parece fácil, não é? Sensacional, lá tá a altura dos irmãos. Mostra lá. Lá o Cristo Redentor. E o Cristo sem palavras, muito show. E aí, gente, é possível descer esse penhasquinho aqui? Mas subiu, tem que descer, né? Então vamos lá. Deixa a garrafa aqui. A gente acabou de sair de lá, ó, da cabeça do imperador. A gente conseguiu lá naquelas pedras que é uma fenda, né, amor? Isso. Parece uma unha cortadinha. Tem o que? O banquinho da... Tem o banquinho da coragem, só que eu não tive coragem, gente, porque é muito sinistro mesmo. Eu admiro quem consegue ir. E ela não deixou ir, gente. Não, muito perigoso.
E aí a gente conseguiu lá naquelas pedras e a gente tá indo agora pra ir pra Pedra da Gávea, que é aqui, que vamos caminhando pra lá. Galera, aqui é a parte mais tensa, aqui essa descida aqui é a famosa carrasqueira. Estamos aqui agora aguardando, tem uma fila para descer, tá? Estamos agora sentados, descansando. A descida é tensa. Porque não é só o físico aqui, é mental também, psicológico quanto a música. Situação, olha como é que eu tô. Além de queimada, eu tô toda suja, meu cabelo tá terra pura. Olha isso. Vocês não sabem. No vídeo, como eu tô finalizando agora, vocês já devem imaginar aí o tumulto todo que aconteceu. Realmente, vocês que forem pra lá, não sejam prudentes. Eu confesso que eu fui com a cara e com a coragem, sem equipamento, sem corda. Na ida, tinha uma pessoa que ajudou a gente a subir, mas assim, pra subir, eu acho que você segurando nas pedras, tem as rochinhas lá, que você consegue numa boa. Mas pra descer a carrasqueira, não dá. É muito difícil, assim, a não ser que você tenha um bom condicionamento. Eu não, sinceramente, se não fossem as pessoas que me ajudaram, porque na hora que a gente viu o cara cair na nossa frente, um senhor, inclusive tinha me ajudado antes na trilha pra subir lá na cabeça do Imperador, eu subi até lá, falei, não, vamos já. E foi difícil, e ele me ajudou a descer ali, o mesmo senhor. E eu vi ele caindo na minha frente, naquele penhasco da carrasqueira, e bater com a cabeça na pedra, e ficar desacordada, a cabeça começou a ensanguentar, e aquilo eu comecei a chorar, fiquei nervosa. Porque, gente, era muita gente tentando descer, e não dava, porque a pedra tava quente, tava muito sol. E eu agradeço, cara, o Samuel e o Chico, pessoas que têm condicionamento, que desciam aquilo que nem gato, sobe e desce. Me ajudaram a botar meu pé no lugar certo, mas assim, com muita dificuldade eu desci, muita, muita mesmo. Então, quem for, a trilha é tranquila, você sobe bem, desce bem, mas quando chega lá na carrasqueira é punk. E aí, pra completar a situação, teve o resgate, e bem justamente na descida do resgate, o helicóptero veio todo aquele vento e eu agarrada na pedra, eu e meu marido, e comendo poeira, vindo areia no meu ouvido, aquele vento todo. Não tinha mais como ser mais aventura do que aquilo, gente. Não tinha. Além de subir a pedra, que eu achei que era uma coisa simples, né? Não é, é difícil descer. A vista é maravilhosa, vale super a pena. Super indico pra vocês, mas tenham cuidado. Tenham prudência no que vocês forem fazer, porque olha, o que eu vivi ali, eu só volto agora se tiver equipamento, tiver corda pra eu poder ir, porque eu não arrisco mais a minha vida. Aquilo ali é arriscar a vida mesmo, se você cai, você morre, entendeu? O senhor que caiu, nossa, eu fiquei paralisada, eu não conseguia me mexer mais. Então o Júnior me ajudou muito, meu marido, mas ele também não tem a técnica, ele precisou de ajuda também na hora pra descer, em relação assim, onde colocar o pé, mas eu fui totalmente a parada na descida por várias pessoas, tinha gente apoiando perna pra eu descer, apoiando o joelho. Foi muito, muito, muito assim, eu agradeço muito essas pessoas, porque senão eu estaria lá em cima até hoje. Eu ia virar, na boa, eu ia virar RIP, virar qualquer coisa lá em cima, eu não ia descer. Então eu finalizo aqui o vídeo, tá? Espero que vocês gostem do vídeo, independente do que aconteceu. Não deixem de fazer, mas façam com consciência, tá? Um beijo aí pra vocês que estão assistindo. E até o próximo vídeo, gente. Dá um tchau aí também, amor. Um beijo, tchau!